indo lá embaixo agora pegar o café da minha pausa 10. Correndo, né, gente? Um pouquinho do dia. Agora sim, né? Pensei que não ia cair. Finalmente a pessoa pode almoçar, né? O que é que eu vou almoçar hoje, gente? Hambúrguer. Hambúrguer e um velho suco de laranja que eu tomo praticamente todo dia, né? Bora. Se eu tenho apenas menos de 20 minutos pra comer isso aqui, porque 10 é o tempo só que eu levo pra chegar aqui, né? O negócio é rápido, gente. Tem que tentar comer em 20 minutos. O tempo que eu levo pra descer é 5 já. O tempo que eu levo pra pedir 5, tá com 10. Minha última pausa, agora eu tô indo fazer a entrega do brechó que eu fiz lá no Instagram. Ó, o menino aqui na frente. Eu trouxe esse vídeo aqui pro canal porque uma das inscritas aqui pediu, né? Eu já tava querendo fazer um desse há muito tempo, só que eu queria fazer, tipo, rotina da minha manhã antes de ir trabalhar, tipo, me arrumando e tal, que tal? O que vocês acham de fazer um desse aqui? Aí eu mostrei um pouquinho pra vocês da agonia, não tudo exatamente eu ali sentada trabalhando, porque não pode, né? Mas espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí, se inscreva aqui no canal, me siga no Instagram, beijo, tchau, até o próximo vídeo.